e bom dia. Acordei com a gente agora. Né, filho? Tchau, mamãe. Tchau, meu amor. Tchau, meu amor. Tchau, meu amor. Tchau, tchau, Indy. Oi, meu amor. Tchau, Indy. Ele sempre confunde. Eu sou a Cecília e ele é a Ingrid. Bora passear? Vai passear. Fala, mamãe vai tomar vacina. As duas mamães. Vão tomar vacina. A quarta dose, a mãe vai pra terceira. Eu vou pra terceira dose, gente. Mãe, vou tomar gente. A terceira dose que já tá atrasada pra tomar. Vou falar. Amanhã, se Deus quiser, amanhã vai ter andamento na obra. Máscara. Bora, filho. Bora. Partiu? Partiu. Partiu? Tomar vacina? Não. Não, mãe. Eu e a mamãe. Não é você não, mamãe. Você só com 4 aninhos agora. Não, não é que eu vou... Ou é a quarta ou a terceira? Eu sou a quarta. Nesse cartão só tem duas, né? É o dela. Sim, esse é o dela? É. Oi, filho. Gente, cheguei agora. A mãe não conseguiu tomar, porque onde já foi tomada a última vez, colocaram errado, mas até se tomado já a quarta, então tem que arrumar lá primeiro. E eu tomei minha vacininha, estou vacinada, terceira dose. Vou me organizar. Vou me organizar agora pra poder entrar nos meus sites, criar meus conteúdos, né? E eu também quero ver se eu coloco tudo no caderninho, gente, anotando. Porque eu quero que saia vídeo aqui no canal toda terça, quinta e domingo. Já anota aí. Terça, quinta e domingo, às 19 horas, eu quero que tenha vídeo no canal. Nem que seja um vídeo falando oi pra vocês, tá? Porque a gente tem que movimentar esse canal, em nome de Jesus. Eu tô muito parada. E... desculpa, minha voz ainda tá bem ruim, vocês viram, não? Ainda tá... eu tô com aquele negócio, acho que é a tosse alérgica mesmo. Tô tossindo mais na parte da noite do que de manhã. E aí é horrível. Mas enfim, voltando ao assunto. Eu vou gravar terça, quinta e domingo. E aí, 19 horas, tem vídeo novo todo nesses dias. Gente, meio balanceado, parece que vai chover, parece que sei lá. Mas não vai chover ainda não. Mas tá aparecendo, sabe? O céu quer abrir, mas vamos ver como é que vai ser. Que aqui ainda tá tudo doido. Então eu vou escolher aqui uma roupa pra mim ficar. Entrar nos meus sites. Também vou anotar as coisas que eu quero fazer. Vou anotar os trabalhos que eu tenho que fazer. Tudo certinho, direitinho. Vai chegar coisa pra mim fazer publi. Vai ter que fazer publi. E aí é isso. Então tem que me organizar. Então daqui a pouco a gente volta com mais um vlogzinho, tá bom? Thank you.
gente. Já são umas 11 e pouca da manhã. Tô aqui retocando a make. Pra poder começar os trabalhos. E tava tentando organizar a minha rotina, sabe? Mas eu não consigo, porque vocês sabem que eu durmo de 2 a 3 horas da manhã. É, editando vídeo, entrando no Câmera Privê, que é o site do Sou Canguel, e tudo mais. Então, assim, pra acordar sempre depois das 10, 11 horas que eu acordo. Mas eu tô tentando acordar, vou tentar ter despertador e tudo. Hoje eu fiz minha rotininha, assim, pelo despertador. E eu coloquei pra acordar entre 8h40 e 9 horas da manhã, que eu acho que é um horário legal. E não vou acordar tão cansada. Porque eu preciso postar coisas no Instagram, fazer publi. E, enfim, não tem como eu fazer tudo isso acordando depois do meio-dia, né? Porque fica muito puxado pra mim. Acordo de meio-dia, tenho que tomar café, tomar banho, tenho que fazer o Ian dormir, que já é meio-dia. Então, assim, mal fico direito com o Ian, então eu tô tendo que organizar minha rotina. E é isso, como vocês viram, tomei a terceira dose, graças a Deus. Aproveita e me conta se a sua cidade, como é que tá o negócio da Covid, se realmente todo mundo andando sem máscara por aí, porque por aqui tá todo mundo andando sem máscara, a não ser pessoas que não querem mesmo se expor, não se sentem seguras, mas a galera tá todo mundo sem máscara já em ônibus, trem, essas coisas. É, tomei a terceira dose, doeu um pouquinho assim, mas o braço não tá dolorido não, gente. Nenhuma das que eu tomei ficaram doloridas. Todas que eu tomei foram da Oxford. Acho que é isso, Oxford. Parece nome de carro, né? Marca de carro, Oxford. Mas enfim, tomei dessa. Preciso não conseguir tomar, porque onde ela tomou da última vez, anotaram errado. Então colocaram como se ela tivesse tomado já a quarta. Sendo que ela não tomou, ela tomou a terceira. Então assim, ela vai ter que ir lá pra poder mexer no sistema, mudar e poder tomar a quarta. Mas eu tô vacinada, graças a Deus, tá tudo ok. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Vai ter vídeo nesse canal, já sabe, né? Toda terça, quinta e domingo, às 19 horas. Então já deixa o seu like pra despertar às 19 horas aí. Chegou do serviço, corre assistir meu vídeo, tá bom? E não esquece de se inscrever no canal. Ah, outra coisa importante. A Kelly, minha amiga, voltou a fazer vídeo, graças a Deus. Então tem link do canal dela aqui na descrição, se você acompanhar, vou chegar lá com o bebezinho. Também vai ter o link pro nosso canal, onde a gente tá mostrando o diário de construção, tá certo? Ou seja, a descrição tem tudo, todas as playlists, os links, os vídeos, tem nossas redes sociais, tudo pra vocês se interagirem com a gente também lá, tá bom? E não saia do vídeo antes de curtir, gente, por favor, tá certo? Então é isso, se vocês têm gostado desse vídeo, foi bem rápido, bem basiquinho, que é só uma rotininha mesmo, mas vai ter mais vídeo pra vocês nesse canal, de skincare, de cabelo, de fertilidade, tudo que vocês gostam. Vamos fazer um canal bem completo aí, com tudo que vocês gostam de ver, tá certo? E já aproveita pra deixar a sugestão de vídeo, eu quero tal coisa nesse canal. Então coloca aí que vocês pedindo eu trago, tá bom? Então fiquem com Deus, até o próximo vídeo, ó. Bye!